Fala pessoal, tudo bem? Você deve estar estudando essa banca, né? Porque essa série de Fortnite Saga com Dragon Hatch, a gente tinha batido 160. Pois é, o último vídeo não estava indo muito bem. E aí eu percebi que não estava gravando o microfone, então lógico que eu não continuei até tentar recuperar, porque não ia adiantar de nada aquele vídeo. Eu descartei, tá? E aí a gente vai seguir com esse aqui, no jogo do Tigre, subindo de novo a partir do 90. Lembrando que comecei lá com 10, então estou bem tranquilo, tá? É, pessoal, lembrando, tá? Sorteio de banca. Onde? Telegram. E onde é que tá o Telegram? Comentário fixado. Só chegar lá, votou na enquete, já tá participando. É só isso, não precisa fazer mais nada. Só ser inscrito, votou na enquete, tá participando. Então já deixa o like aí, tá? Comenta o que vocês vão achando do jogo, tá? E a gente já vai começar. Já vou começar aqui rodando, na automático mesmo. Ver o que a gente vai conseguir de bom. Pegar uma cartinha boa de repente, né? Quem sabe? Vamos lá. De olho aqui, pra ver quando é que ele vai ameaçar ou ativar a cartinha, claro. Um bônus é o que a gente quer, tá certo? Nada ainda, nem arriscando. É, joguinhos embaixo, já foi 5 de banco, embora. Até agora nada demais, nada de minus, mais novezinha. Só ganho bobo, nada da cartinha entrar. Acho que ela vai entrar daqui a 3 jogadas, hein? 2, 3. É, a mãe de Ná de hoje falhou. Já foi 10 de banco, hein? Foi embora rápido. Mas a gente vai seguir. Mesma entrada. Sem mexer. Tá bom? Tá certo? Tome 77, 6, 6. 5. São os ganhos embaixo. Nada cartinha. Acho que hoje não é meu dia de sorte mesmo, não. Não tá dando nada. 0000. Pô, podia ter combinado aquele wild com a. Com o símbolo dourado. Que tá dando os ganhos embaixo. Pelo menos dando um fôlego extra pra gente. Pra gente conseguir subir. Mais 2,50. Cartinha que é bom nada. Nem ameaça. Nadinha, nadinha. Opa, ameaçou. Parou? Ah, não. Então, peraí. Ameaçou, não parou, não. Mas vamos 10 com a mesma entrada. Vamos contar. Opa! Não. Para. 10 com a mesma entrada. A partir do momento que ameaçou, ativou. Opa! Achei que o do ouro ali vi errado. Beleza, vai. Veio. Tá indo rápido então. Não precisava de 10 jogadas, mas beleza. Não aumentei. Opa, mais um, mais um, mais um. Quanto será que dá esse? Vai, mais um. Isso! Quanto? 2,50 mais 10, 25. É, ok. Já superou um pouquinho aí o banco inicial do vídeo, né? Já parei aqui. São 10. Agora não deve ativar de novo dessas. Opa, perdi. Então vamos na manual. 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Opa, bom. E daí voltou pro 100, 10. Beleza, subi 1. Agora vão ser 10 jogadas assim. Vamos ver se vai dar bom. Vou fazer o seguinte, ameaçando eu já aumento. E quando de fato acontecer a cartinha, vou esperar as 10 jogadas, tá? Fazer assim e ver se assim vai subir. Tem que ir testando, tem que ir testando. Não consegui. Voltei 0,50. Vamos lá. R$ 26. Vamos. Nada de combinar o do ourinho, podia. Era um ganhozinho bom para recuperar a banca. 86 já. Voltando a descer. É, tá difícil. 11, 10, nem ameaçando. Ameaça aí um pouquinho. Um joguinhozinho fajuto. Mequetrefe. 80, 80 já, hein? E que dificuldade. Vamos continuar.
até ele pelo menos ameaçar. Achei que ele ia ameaçar, ele só deu uma olhadinha pra ver como é que tá o jogo. Já viu, né? Como é que tá aqui. Você olhou pra banca, você viu como é que a banca tá baixa. E não tá fazendo nada por isso, você é safado. Ó, 75 já. E nada, hein? Um ganhozinho. Fraco, fraco, fraco. Veio. Ameaçou, beleza. Subi. Dezinho no automático. Vamos ver se vai dar bom. Lá vai. 7. Ganho de cinquinho. 6. 5. 4. Boa! 20. Agora sim, 93. Ainda está baixo, mas já recupera um pouquinho. E ajuda a gente, né? Pelo menos compensa essa aumentada de entrada aí. E aí? Vou 15, tá? 11, 12, 13. Foi, mais 20. Ótimo, agora sim. 106. Agora a gente tá falando. 14. 15 não foi, não vamos abusar. Vamos com a entrada baixa. Esperar a próxima ameaçada aí. Foi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foram 10 jogadas, nada demais. Vamos no automático. No automático, manual. Ver o que a gente consegue. Lembrando, tá? Sorteio Telegram. Comentário fixado, só abrir, voltou na enquete, já tá participando. Só tenho banquinhas. Tem várias pessoinhas agora, não é só mais uma não. Vamos. Boa! Agora sim! O deu 0,80. Olha com a diferença, 0,80 para 10. Beleza, 105, recuperou. Agora tá vindo bastante douradinho. Isso ajuda a gente a beça. Laranja, mesma coisa que nada. Aí também não faz tanta diferença, só recupera a entrada com uma linha. Cansando de apertar. Vai 10. Opa! 1,60. Ai, que tristeza. Laranja. E aí? Qual vai ser? Nada. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá, beleza. Acho que já foi muita rodada assim, 0,50. Vou tentar 10 a 1, mesmo sem ter ameaçado. Ver se a gente dá sorte, pegar justamente a carta. Olha, já veio 20, já compensou. Só vou gastar metade disso aqui para fazer 10 jogadas. A gente já vai para 108. 118, bom. Bom, agora sim. Vamos. Mais ourinho, será? Ou então a carta, né? Seria ótimo. E. Mais duas. E aí? Nada. Beleza, 0,50 de novo. Deu uma subida boa. Isso é bom, isso é bom, isso é bom. Foi na hora certa. Esperar ele ameaçar agora. É. Foi nessas 10 jogadas. Vão ser nas próximas 10, quem sabe? Vamos lá, 10 em 10. Pudim, ourinho. Veio, ameaçou, parou. 1 por 10 jogadas. Vamos ver se agora ele vai de vez, sem ameaçar só. E aí? E aí? 1% da banca só. Foi? Não, hein? Foi mais 5. Aproveitar que deu uma folguinha aí. Quase voltando pra banca de antes, mas tem que arriscar, né? 3, 4. Laranja, uma coisa que nada. 5. Nada, voltei então. Deixar rodar por 30 aí pra gente ver o que vai acontecer. Pouco, 0,50. Quase veio. Podia vir duas linhas daquela, hein? Era 20. Tá, isso aí já dá um dinheirinho, né? 2,40.
Um pouquinho. Laranja. Opa, ameaçou, parou. Onzinho por 10. Vamos ver se vai, hein? Música é tema de fundo. Suspenso. Falta mais uma aí. Opa, nada, só demorou mesmo. Então 0,50. Tenta a rodadinha, já tá caindo de novo. A gente vai conseguir aquele monte de ouro pra nada. Inxalá. Vamos. Ah, dificuldade. Mais 20. Pegar um bônus alto, senão a gente não vai subir essa banca. Opa. Ameaçou, parou, subiu. 10. Começar. Cada vez que a gente joga, a gente aprimora um pouquinho a estratégia. Tem melhor gestão da banca até a gente conseguir ativar. Só laranja, né? Não quero tangerina. Bora. Vamos, 66 já. Tem que subir. Senão a gente vai perder. Começamos com 10, já não tô com uma vantagem tão grande assim. Nada. 10. Até esqueci de falar aqui. Vamos mais 10 então. 0,30. 0,50. Nada. Eu acho que pode vir a qualquer momento. Vamos fazer uma loucura aqui. Vou botar 2. Por 10 jogadas. Vai custar 20. Mas eu acho que vai ativar o bônus nesse momento. Vamos lá. Vamos, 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 vamos. Falta 3 só, hein? Não vai me deixar mentir. Faltam 2. Falta uma. Vamos ver se a gente consegue. Uma, duas, até 15, 3. Fui. Ah, que sacanagem. Insiste que eu acho que vai. 14. 15, veio. Veio qual? Tá, não é o ouro, mas é alguma coisa. Tem que vir todos agora. Foi uma linha. Beleza, calma, calma, calma. Duas linhas. Falta pouco. Ah, não consegui. Pô, podia ser. Sei lá, acho que ia dar uns 100, né? Vou voltar pro 0,50. Não vou insistir. Acabou de tirar o bônus, não vou insistir agora. Completou. Ué, o que aconteceu? Ganhei 15, mas não sei nem como. Eu distraí aqui. O que que houve? Ah, porque completou tudo, né? Eu nem sabia que dava esse efeito todo aí. Mas tá bom. Vamos lá. Ah, começou a brilhar. Mas ainda tá longe daquele brilho todo, hein? Ó, tá vindo muito laranja agora. Vou poder virar diferente. Não vou aumentar a banca, mas vou virar feirante. Vai. Fica de olho aqui agora. Opa, já ativou, viu? Não tem que esperar ela brilhar. Foi. Muito bom. Beleza, mais um aqui. A gente recupera essa banquinha. Ah, é só mais um. Só mais um. Veio. Quanto é que dá? 40. Fomos para 83. Já estamos recuperando da banca inicial e depois é só alegria. Vamos lá. Mantém 10 jogadas assim com 0,50. Boa! Ó, tá indo bem, mais 10. Está recuperando bem, 91 agora, hein? Isso, tá vendo? Chegou a 30 e pouco. Na hora que eu senti que dava pra aumentar, aumentei pra 2. Conseguimos.
Apesar de ter sido um ganho de 8 só, depois veio um bônus de seguida. Beleza, 0,50 ainda. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom? Vamos 10 jogadas a 1. Ver se a gente consegue pegar um bônus com a entrada de 1, hein? Ih, demorou, mas não foi porque ia ameaçar, não. Só demorou mesmo. Vamos lá. Ganho de 2zinho. Não foi. Vou voltar para 0,50. Jogou algumas rodadas assim. Se conseguir o bônus com 0,50, vai conseguir os 10x, está ótimo. A gente vai para uns 100, 100 e pouco, dependendo do que vier. Mais uma. Agora eu vou jogar 10 jogadas a 1, que eu acho que vai vir. Vamos lá. Tem 16 minutos. Opa! Ameaçou. Tá vendo? Foi na hora que eu falei mesmo, mas não completou, só ameaçou. Ganho de 5. Vai custear as outras entradas. Beleza, vou continuar com 1. Olho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu não estou sentindo que eu devo aumentar. Eu botei em 1. Nem vou baixar também. Vão ser 10 com 1. A gente vai conseguir o bônus. Vai cartinha, vai cartinha. Vamos cartinha, vamos cartinha. Veio. Tá, não é tão ruim. Vamos lá, 10x agora, hein? Nada de 8. 10x. Conseguimos. Aqui. Isso foi outra linha. Aqui. Conseguimos tudo. Quanto é que dá? 100. 100, 150. Fomos a 150. Super mega ganho. Conseguimos subir mais um pouquinho a banquinha. Vou deixar ele terminar. E vou até 140 no máximo, tá? Bati pra 0,50. Que a gente já sai no ganho de novo, tá? Apesar de a gente já ter batido 160, aquele vídeo estava dando errado, tive que parar. Então, basicamente, eu estou recuperando, né? Tive que parar porque não estava gravando no microfone. Vou até conferir aqui se a gente está gravando agora. Mas tudo bem. Opa! Vendeu com 10, né? 0,50. Tá bom. Recuperou. 160. Mas não vou parar no 160. Vamos tentar conseguir um pouco mais. Que aí a gente sai realmente no ganho, ganho, ganho. Começamos com 10, veio! Ah, é, laranja, né? Não vou reclamar. Se der alguma coisa, tá bom. A laranja não é tão bom, não. Completa pelo menos, não é possível. Vai vir laranja e não vai completar, é muito sacanagem. Não completou. 0,60. Tenho nem palavras pra descobrir essa bobeira. Vamos lá. 150 paro então. Se a gente não conseguir, não vou deixar baixar muito, mas também não vou desistir agora. Pode vir um zorinho, pode vir um bônus. Opa, cheguei a ameaçar. Só um ganhozinho, à toa. A gente vai fechar aí com uns 20 minutinhos de vídeo, né? Vamos ver que deu um ganho extraordinário aqui. Aí também eu vou encerrar, então sim, a gente vai encerrar. Vamos lá, 10 jogadas assim então. Fechar. Se a gente conseguir um bônus, de repente bate uns 200 então, aí, ou 180 mais ou menos. Falta 5, 4, 3, 2, boa. 1, nada, vou aumentar para 1. Vou jogar no manual essas últimas até 150 aqui e ver se a gente consegue o bônus, hein? Boa! Gostei, mais 10. Vamos, vamos que pegar bônus. Vem bombons, bombons, vem bombons, bombons, vem bombons, bombons, vem. Ah, passou por 150, mas falei, eu paro no 150.
Vou manter em 1, que a gente vai pegar esse bônus ainda e vai subir mais ainda essa banca. Faltam 5 só. Só 5. 4. 3. 2. Último, hein? Será que a gente pega a carta agora? Vou botar pra 0,50 e já vou jogar 3, na verdade. 1. 2. E 3. E não conseguimos. Opa, mais um pouquinho. Vamos, vamos. Vamos ver se a gente combate 200. 0,50 aqui mesmo. Manual. Que é pra não perder o controle aqui. Não passar dos 150, que é o que eu delimitei. Então não vou deixar passar. Boa. Já dá um fôlegozinho. Vamos botar pra 1 então. 1. A gente pegar essa carta. Tá brilhando loucamente ali. De repente a gente pega, hein? Vamos lá. Comigo. Só que mais duas. Tá 0,50 de novo, que aí vira 4. 2. 3. Mais duas. Vai conseguir. E é a última agora, hein? Será que nessa eu ativo o bônus? A gente bate 200. E não ativou, não ganhamos. Então, beleza. Parei 150. Consegui recuperar. Foi sobre recuperação esse vídeo. Mas lembrando que a banca só foi 10, né? Tem dias bons, tem dias ruins. Então, até agora tá 15 vezes a banca. E vou continuar subindo. Lembrando, sorteio, Telegram, botou na enquete. Já tá participando. Onde é que tá o Telegram? Você que chegou até aqui já esqueceu o comentário fixado. Tá bom? Grande abraço, galera. Até a próxima. Ó, até bocejou. Demorou, hein?